você teve um pai raiz, então você hoje é gente boa. Mas se você teve um pai Nutella, com certeza você apanhou muito da vida para aprender a deixar de ser um tremendo pau. O pai raiz é aquele que fala assim: para de chorar, engole esse choro, fala igual homem. O pai Nutella já é assim: tadinho, meu filho tá chorando, quer um pirulito? Pai raiz é aquele que não admite que o filho lhe falte com respeito, porque senão ele lhe dá uma tapada no pé do ouvido e coloca o menino de castigo no calabouço. Pai Nutella é aquele que é esculachado pelo filho em público e ainda pede desculpas. Aí, meu filho, me desculpe, eu vou te comprar um iPhone novo pra você gostar mais de mim, tá? Pai raiz coloca o filho pra ajudar nas tarefas de casa. Levar o lixo pra fora, limpar o telhado, limpar o cocô do cachorro no canil. Pai Nutella dá uma vida de princesa pro filho e não entende por que que o moleque cresce um vagabundo, só quer saber de maconha e comunismo. Pai raiz mostra o endereço do puteiro pro filho. Olha, filho, é ali, viu? Ali que é o puteiro, tá? Mas não conta pra tua mãe não, tá? Esse é o nosso segredo. Agora vamos para a igreja e depois à tarde vamos praticar tiro ao alvo. Pai Nutella diz: meu filho é um menino. Tô ensinando linguagem neutra para ele. Comprei aqui um pote de vaselina para ele não se machucar na primeira relação. Pai raiz assiste futebol com o filho, UFC, Fórmula 1, filme de faroeste, de ação, de porradaria, de aniquilação, terror, filme das brasileirinhas. Pai raiz ensina as artes marciais pro filho: karatê, boxe, tacar pedra na cabeça. Faz umas brincadeiras violentas com o filho. As crianças tudo se machuca. Já vi moleque perder até a perna por causa de brincadeira com o pai. E é isso que é o certo. Da bandaraba sabe a cova. Pai Nutella cria o filho numa bolha, assistindo o Peppa Pig e tutorial de como chupar pau. E depois diz assim: meu filho é assim, ele nasceu não binário. Pai raiz ensina o filho a comer de tudo, nem que seja na base da coação e opressão. Vai comer quiabo sim, é o que tem pra comer. E vai comer giló também. Se não comer tudo, eu vou te quebrar os dentes, seu filho da... Pai Nutella deixa as crianças comer a hora que quer. O moleque almoça Nutella e janta batata Ruffles regada com Coca-Cola. Depois não sabe por que que a criança tá toda mórbida, cheia de diabetes, de veia entupida, de triglicerídeo. A criança parece um princípio de velório. Me dá um ódio ver esses moleque. Mãe, compra um biscoito recheado pra mim. Que mané biscoito recheado? Vai comer uma goiaba do pé, sem lavar e com bicho. E se reclamar do bicho, eu vou te deserdar. Dará sub-underhab a cova. Cria o filho pra lutar na Terceira Guerra Mundial, pô. Não é pra ficar de nutelismo, não. Se invadem esse país aqui, vai dar tiro com bumbum. Não mandará lá sub-amanto. Pai raiz coloca rock and roll pros filhos ouvir. Isso aqui que é música de macho, pô. Vai decorar o nome da banda tua. Se errar um nome, eu tiro a tua herança. Xanai, chove a súvia. Pai Nutella deixa a mãe maquiar o filho ao som de Anitta. O moleque já sabe a letra de envolver de cor. Aprendeu a rebolar até o chão e esconder as bolas pra trás. Aí depois cresce. Aí o pai fala assim: meu filho sempre foi assim, gênero fluido. Que mané, gênero fluido, pô? Tu que deixou a tua mulher efetuar um curso profissionalizante de queimação de rosca no moleque? Leva esse moleque pra caçar golfinho, escalar montanha, trabalhar de servente de obra. Fica o dia todo sob a influência da vagabunda da tua mulher, pô. Tu quer o quê, pô? Fica só rebolando com a calcinha enterrada no rabo? Ao som de música ruim? Te canta, sube e anda, vai falando, papai. E outra coisa, é isso que eu te digo: larga essa mulher porque isso é uma piranha. Xandumbrenga e underhab a súbia. Raiz recebe presentes ungidos do apóstolo Arnaldo. Tamo aí com camiseta, tamo com boné, com caneca, tamo com roupa de moletom, com um monte de coisa ungida no monte pra abençoar a vida do pai raiz. E pra te presentear, você que é raiz, pode usar aí por tempo limitado o cupom Papai Gospel. Coloca lá Papai Gospel, que você vai ganhar um desconto especial na minha lojinha, amém, irmão? Entra no nosso site apostoloarnaldo.com.br e efetue logo a sua encomenda da sua bênção. Araci Balabarian.
se torna membro do canal e me ajuda aqui financeiramente a combater o nutelismo que quer acabar com o mundo, irmão. Amém? Mas enquanto a gente estiver aqui, irmão, eu não vou conseguir, não. Shanai Yanderheb, amém? Beijo no teu demanto. É, pai, teu pai também era raiz, hein? Pô, antigamente ele botava pra quebrar, hein? Deixava barato, não. Que idade que ele tem agora?